todos os nossos colegas, mude também o pensamento negativo e façamos uma união, que realmente a gente seja uma família aqui, certo? Aqui não existem portas para se fechar. A Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo foi fundada em 1948, desmembrada da Escola Politécnica. A faculdade já ocupou 3 edifícios. De 1948 a 1950, estava no edifício da Escola Politécnica, na Avenida Tiradentes, atual prédio da FATEC. Aliás, eu esqueci de falar uma coisa do professor do Flávio Mota. Quando ele dava aula lá na Maranhão, antiga, ele dava aula sempre lá na sala 24, uma sala de espelho. Então a sala ficava tão cheia de gente que eu levava a lista para passar para os alunos. Seu Rimas, eu não quero lista na minha aula. Então vinha alunos do Mackenzie, da filosofia, todos eles vinham para a aula do Flávio Mota. Quer dizer, uma sala dele ficava cheia de gente. Em 1950, mudou-se para a Vila Penteado, lá se estabelecendo e se tornando um grande centro de cultura e formação de arquitetos. Outra iniciativa da época também, nós tínhamos muitas atividades associativas no Grêmio, concertos regularmente, convidávamos artistas para participar lá das nossas atividades. A partir de 1950, se iniciou um longo processo para a formação da cidade universitária. Quando se fala em transferência das escolas da universidade para o campus, a expressão não é totalmente correta, porque quando a Universidade de São Paulo foi fundada, pelo esforço de vários intelectuais, entre eles o Armando Salles Oliveira, já se cogitou do campus, de uma área específica para o campus. Simplesmente a falta de recursos impediu que se instalasse imediatamente. Então, essa área foi prevista praticamente na meados da década de 30. E se começou a fazer alguns trabalhos aqui de afeiçoamento dos terrenos para efeito de instalação da universidade. A universidade se fundou através da aglutinação de algumas escolas superiores, de alguns institutos superiores que já existiam no estado, e da criação da Faculdade de Filosofia, Ciências e Letras, que foi a unidade organizadora da universidade. Os planos para a concepção da futura cidade universitária colocaram lado a lado os maiores arquitetos da época. O plano de implantação dos edifícios era também especial. Bem, eu considero esta data de 30 anos passados da época em que um grupo de arquitetos, professores desta faculdade, foram incumbidos de elaborar os projetos de uma ala da USP. Naquela leva de novos projetos em que o escritório técnico da cidade universitária estava dando início. Com isso, os professores, encabeçados pelo Artigas, eu, Milan, Pedro Paulo Saraiva e Paulo Mendes da Rocha, fomos incumbidos dos prédios que constituem o que se pode chamar a ala das humanas, a começar pelo
meu, que, da qual fui incumbido, do qual fui incumbido, na História e Geografia, que é o primeiro, acabando com a Matemática, em que o Joaquim Guedes também iria participar do grupo, depois da FAO. Com esse intuito, os professores incumbidos dessa tarefa, por proposta do Artigas, fizemos inúmeras reuniões de primeiros contactos e de estabelecimento de alguns parâmetros para os projetos e fomos contemplados com a presença profundamente estimulante do reitor, professor Ulloa Sintra, que compreendeu muito bem a ideia desse grupo de professores e na Rua Maranhão, na FAO Maranhão, participou também de várias reuniões nas discussões preliminares desse projeto. Então eu quero mostrar no rápido croquis como teria sido essa ideia. Na avenida principal haveria o meu prédio de história, depois viria o seguinte de letras do Milan, depois o de mineralogia do Pedro Paulo Saraiva, depois sociologia e depois a FAO. Essa é a ideia e a ligação que seria exercida entre todos eles, uma grande avenida que ligasse todos para depois, então surgir a última ideia de, através de uma passagem subterrânea, ligar com o centro de vivência que seria feito por Rino Levi. Esta é a ideia principal e daí a ligação com os blocos residenciais. Esta é a essência na avenida principal, essa ligação da área de humanas com o resto da cidade universitária. Isto acabou não acontecendo, porque a solução não foi completada, esses prédios não foram construídos e a matemática, por último, do Guedes, que ficou fora desse esquema. Quando foi na época da inauguração que a gente vinha para cá, foi aquela festa doida, todo mundo naquele entusiasmo, como se fosse tudo criança, os alunos, funcionários, tudo como se fosse um bando de criança que ia para um lugar novo, desconhecido. Aí nós fizemos aqui um balde enorme de salsicha com molho, bastante pão, no que estava de pão, nós fizemos justamente lá na FAO Maranhão mesmo, na Copa da FAO Maranhão. Aí trouxemos para cá, viemos numa perua, da FAO, que tinha uma perua na época, né? Mas era uma lama que, Deus me livre, que a gente via aquela lama se atolando todo mundo e todo mundo. Uns riam, achavam graça, outros achavam um absurdo, né? Conforme a mentalidade de cada pessoa, né? Aí quando chegamos aqui, a FAO estava só nas estruturas de fora, não estava completamente pronta. Aí tinha aquela lama doida do lado de fora, assim, pusemos umas tábuas para a gente poder passar. Aí o povo naquela época acho que se preocupava mais de comer do que de fazer discurso. Mas eu vim visitar a FAO porque eu já sabia que viria trabalhar aqui. Na época que a FAO estava em construção, eu peguei esse prédio aqui ainda sem os domos, sem paredes laterais, era chão duro, concreto aparente, totalmente. E eu vim participar de uma visita que vieram vários funcionários aqui, numa tarde em que estavam colocando os domos. E por sinal que aconteceu uma coisa interessante, que deu um vendaval e começou a voar domos para todo lado, né? Foi domos até o outro lado da Fé, quase atingindo pessoas. Então a primeira impressão que o pessoal teve da FAO foi uma impressão um tanto quanto desagradável, assustadora. Quando eu vi, o prédio estava realmente em início, né? Novinho, e era muito gostoso. A apresentação dele era, nossa, agradava demais, né? Que nem, por exemplo, onde era a biblioteca, e onde hoje é o LPG, o CESAB, era tudo em aberto, era um jardim onde a pessoa pegava os livros, podia estudá-los lá, ao livre. O edifício da FAO teve sua estrutura inaugurada em outubro de 1968 e começou a ser ocupado em abril de 1969. O símbolo. Um símbolo. A ideia de se criar um símbolo para a Faculdade de Arquitetura e Urbanismo nasceu entre os alunos da FAO.
E em determinado momento, o Grêmio, o GFAL, resolveu então organizar um concurso para a escolha do símbolo. Realizado o concurso, saiu vitoriosa a proposta do Ludovico Martino, que basicamente vem a ser a fusão da seção do fuste da coluna dórica com o símbolo do Sol, que é uma das dos símbolos que tem maior densidade praticamente que eu conheço. Tem muito significado em todos os seus elementos. E ao mesmo tempo, nós chamamos a atenção para o fato de haver um quadro do pintor Paolo Uccello, uma das famosas batalhas dele, onde num dos escudos está estampado uma imagem muito próxima ao símbolo da FAO. Então, esse aspecto dá maior carga, maior significado a esse símbolo. Mas o primeiro local onde apareceu estampado foi no papel timbrado do Grêmio. Nossa grande alegria depois foi quando esse edifício foi projetado, o Artigas fez questão de colocar em cima da entrada e estampado em relevo, então ad eterno, no concreto da nossa escola, esse símbolo que nasceu afinal da iniciativa dos alunos. Histórias, muitas histórias. Olha, uma vez eu estava trabalhando aqui na sessão de aluno, né? Na hora do almoço, né? Aí vieram chamar eu com o Ramos, o inspetor de aluno que não estava mais com a gente. Chamaram nós dois para dar uma espiada na sala de aula, estava saindo uma safadeza por aí, né? A gente diz, pô, mas na hora do almoço tem que olhar esse negócio de safadeza, pô. É, vai lá, é serviço de vocês. Bom, eu saí, eu com o rapaz, viemos e entramos nessa sala, que é o anfiteatro agora, de pontinha de pé, bem devagarzinho, né? E puseram uma esteira lá no chão, que eles faziam aquela esteira para eles dormirem na hora de folga, os alunos dormiam ali, né? Aí, poxa, não vimos nada. Fomos subindo devagarzinho, quando chegamos na ponta assim, eu nunca tinha visto aquilo, bom, estudante já maduro, e a menina tem uma loura madura, né? Bonita. É, né? Bonita. Ela tinha tirado quase toda a roupinha, sabe? Tava só de calcinha e sutiã. E ele, sem vergonha, tava de pé tirando a roupinha. Eu deixei ele tirar. Quando ele foi tirar a última pecinha, eu falei para ele, muito bonito, hein, rapaz? Aqui é uma faculdade, aqui não é o que vocês estão pensando. Os dois caras de pau, rapaz, saiu com a maior cara de pau. Ela vestiu a roupinha toda perto de nós dois ali. Outros pessoas do aluno estavam desesperados para pular dentro do buraco lá, sabe? Aí eu disse, não faço isso não. Trocaram de roupinha, desceram essa rampa aqui, que bem que não tinha acontecido nada, rapaz. Agora não sei se essa faculdade ainda tem esses pedaços, hein? Da imagem, o significado. Do volume ao vazio, a visão do edifício. Esse edifício é uma memória da arquitetura viva, é um símbolo de arquitetura tradicional, que criou um significado tão forte, seja pelo projeto, pela sua identidade como espaço construído, pela sua proposta de espaço escola, ela é tradicional, ela passa a ser algo que exemplifica e algo que ficará para sempre como memória. Portanto, ela passa a ser um referencial, símbolo da cidade de São Paulo, da arquitetura brasileira e da arquitetura de uma cidade universitária.
que a lição do Artigas é uma lição belíssima. Nós devíamos cultivá-la, extrair dos seus vários discursos que estão registrados, além da memória que possa ter cada um de nós, tópicos, temas para debates que nunca foram tão oportunos como agora, diante do descalabro que o mundo se coloca, onde parece que a modernidade perdeu o senso, a razão de ser, na medida que as esperanças se diluem diante do quadro de desastre que o mundo vem tomando. Será a forma e quase que pudesse ser inexorável, mas se não fosse inexorável, eu por mim faria sempre muito gosto, de rever, de lembrar a figura do arquiteto Artigas, do artista, Graal Artigas. O que me parece, o que me encanta, é usar formas pesadas e chegar perto da terra dialeticamente ligada. Transformar as minhas colinas nas coisas que a tornam, dá os olhos do engenheiro exigente, dizendo, vai cair essa portaria aqui. E confesso, meus queridos amigos, que até agora nenhuma delas caiu. Por causa da sabedoria que eu tenho de me fazer cercar de engenheiros inteligentes. Colocando ser arquiteto, meu jovem, é um privilégio que a sociedade nos dá. E que eu desempenho como se fosse um segredo do cantinho do meu escritório, fechado com meus pensamentos e o meu desenho.